Aqui é @DennerLippert e a minha expectativa para o podcast é duplicar o meu time de vendedores com a ajuda do Marcos, porque hoje eu já só tenho 50, quero ter 100. Meu @RicardoMDomingues e minha expectativa é saber aonde entra o marketing, aonde entra o vendas no crescimento de uma empresa. Keila? O meu @ é Marcos Marques Oficial e a minha expectativa é aprender ainda mais sobre vendas. Eu acho que vendas é um mecanismo que a gente sempre está aprendendo, então mais do que ensinar, eu vim aqui aprender também. Boa. Aqui é @Guilherme_Lippert, minha expectativa é entender se num grande crescimento eu baixo ou não a régua na hora de contratar os vendedores ou o time como um todo. Beleza. Marcos Marques está aqui com a gente, cara. Tu geriu um negócio aí que chegou no topo da categoria, né? Do zero ao topo da categoria. Acho que tinha mais de 100 pessoas no teu time de vendas. Tu chegou, acho que quase nos top 100 maiores anunciantes do Brasil. Talvez tu nem saiba disso, mas o que tu investir era próximo para entrar na lista dos top 100 maiores anunciantes legal, do Brasil. Legal. E hoje tu tem uma companhia que o propósito, né? O nome, tá no nome, que é acelerar negócios, os negócios crescerem. E o lance que eu sempre falo aqui no podcast, acho que tem parte do nosso tema, é que crescer ele é uma estratégia de sobrevivência, não uma opção, né? Crescer não é uma opção, mas sim uma estratégia de sobrevivência. Imagino que essa seja a tua visão, essa seja parte do teu propósito. Conta um pouco para nós por que tu fez teu negócio crescer nesse nível e por que isso é importante e por que tu tá levando isso para todo mundo agora através das suas iniciativas, hein? Top. Novas iniciativas. Show. Uma honra estar aqui com vocês no Roy Hunters. Um negócio que eu ainda não tatuei, mas vira e mexe é o sonho em tatuar essa agora. Palavra. Assim. Tatuou logo no podcast, pô. Vamos negociar, né, cara? A gente já resolve isso. É, tudo tem um pricing, né? Só falar, tem coisa que não tem preço. Ah, tem sim, cara. Precifica direitinho que a gente conversa, né? Inclusive, eu tô precisando pegar a equity na V4. Assim, só, né, atributos tangíveis, intangíveis. Mas vindo aqui, né, direto ao ponto, assim, cara, crescimento é tudo, né? Crescimento realmente não é opção, é obrigação. Acho que é a maior vantagem competitiva, porque quando você está growfando e crescendo de maneira constante, você está atraindo talentos, atraindo investidores, atraindo oportunidades, criando aprendizados. Pensa o seguinte, o cara que é um talento, que é bom de verdade, ele não quer ficar num ambiente de estagnação, né? Ele quer, eu digo que as pessoas dão sangue, assim, pelo negócio, não é pelo salário final do mês, mas sim pelo futuro que elas acreditam que elas vão ter ou não naquela companhia. E se você não está crescendo constantemente, como é que você vai vender futuro para as pessoas? Simplesmente não dá, né? A gente chegou a bater em 2019 200 pessoas no nosso Inside Sales, lá do IBC. Isso eu considero marketing, tá? Porque eu cunhei um termo que eu chamo de mar vendas. Eu não sei onde começa marketing, onde começa vendas, onde termina a venda. Para mim é muito integrado, cara. Para mim, toda empresa tem que ter ali um executivo ou um dono que responde pelo guarda-chuva de marketing e vendas. Para ti, marketing é vendas. É, marketing. Alguns episódios atrás a gente vai ver que isso é revenue. É muita gente criando uma estrutura chamada revenue. Para exatamente endereçar essa interseção entre legal, legal. É, tem empresas chamando do CRO, né? O Chief Revenue Officer. Legal. Show de bola. Então, eu sempre tive muito esse papel lá no growth do IBC, na crescida do IBC, né? Legal. Que é uma empresa que eu empreendi junto com meu pai ali, fiquei uns 15 anos com ele. Em fevereiro de 2020. No ano passado, eu acabei saindo, tive ali uns 3, 4 meses de luto, né? Uhum. Afinal, 15 anos. Quantos anos? 15 anos ficou na empresa? 15 anos, nossa. Praticamente, assim, né? Quase a idade do Gui. Quando a gente abriu... só tem que fazer um vezes 3 ali, né? É que nem o LTV sobre o CAC, né? Tem que ser no mínimo 3. Bom, e aí, tipo, pô, 15 anos, você ali num contexto, num game intenso, e você... né, de repente dar um próximo passo, eu tive um momento assim de luto, fiquei mal, fiquei deprê e tal, mas enfim, dei a volta por cima, mudei aqui para Sampa e tô focado ali no grupo acelerador, tem um ano e pouquinho, né. E aí, assim, cara, eu acho que você tem que ter uma integração, olhando as lições, assim, né, a gente começou o negócio em 2009, é o primeiro CNPJ que a gente abriu, teve que me emancipar, né? Então, 08942613, meu contrário de 50, nunca vou esquecer, o primeiro CNPJ do IBC. Legal. Foi no meu nome, teve que me emancipar. E essa rampada, assim, né, de
primeiro ano, sei lá, uns 500k de receita. Em 2019, a gente fez uns 150 milhões em vendas. Legal. Foi muito alinhamento de marketing e vendas. Eu não sabia esse termo CRO, guarda-chuva. Só monetização, cara. É. Na prática, é isso daí que você tá fazendo. É, porque eu comecei como todo empreendedor. O Denner também, pô, admiro muito a história aí da V4, né? Com a cara e com a coragem, a gente vai adicionando a competência na caminhada, né? Total. O foda é que tem uma galera que fica só na cara e coragem a vida inteira, né? É. Aí nunca de verdade constrói um business sólido. E aí foi muito alinhamento de marketing e vendas, eu sempre tive muito isso. Eu sempre amei treinar exaustivamente o time de vendas. Legal. Então, cara, uma das coisas que eu mais fiz na minha jornada, assim, no meu tempo dedicado em vendas, foi andar pelo salão do comercial com um fone, né, aqui no pescoço, para pegar carrapato com o vendedor, cara, para sentar do lado, ouvir, coachear, dar feedback. Vários plantões eu já puxei no sábado, que eu falei, galera, eu vou vir vender junto. Legal. E aí eu falava pra galera, ó, quem tem venda acima de ticket de tanto, levanta a mão que eu vou, pode falar, o Marcos, o filho do Zé, tá aqui na operação hoje, nosso diretor executivo, e a gente tá fechando inscrições assim e tal, e me puxa pra linha, sabe? Então eu sempre amei treinar exaustivamente os vendedores, porque tem uma coisa que eu tenho orgulho, assim, eu tive uma jornada em todos os níveis em vendas, no operacional, no tático e no estratégico, que no começo da empresa era eu e meu pai, e a gente tinha também outras 8 pessoas, né? 4 pessoas eram o Marquinho, o Marcones, o Marcolino, o Marcos Marques. E meu pai, ele tinha 4 pessoas no time também, né? O Zezinho, o Zé Roberto e o Zé Roberto Marques, né? Tanto é que eu criei uma coisa que eu acho que vocês vão me perdoar, a audiência também, tipo, não sei se é muito ético ou não, mas a galera perdoa que eu criei, assim, 5 e-mails, né? Eu tinha, por exemplo, o financeiro arroba IBC Coaching, aí tinha lá uma persona que era o Mauro Santos, o gerente. Aí eu fechei, jogador, não sabia. E aí, sei lá, o nome veio na minha cabeça. Tipo, pra fechar a venda, eu falava, não, o Mauro Santos, nosso gerente financeiro, vai te mandar aí o boleto e tal, seja bem-vindo à formação em coaching. E tava eu lá no alpendre com o teclado engordurado lá, trabalhando. Então, eu vivi a jornada em vendas vendendo, sentando e vendendo muito, né? Eu acabei aprendendo a gerar lead em 2008 no Google Ads. Legal. Então, fiz uns cursinhos online e tal, enfim. Então, aprendi a vender. Aí, eu lembro que eu aprendi a gerar muito lead e a entrega do meu pai também era muito foda. Então, gerava muita indicação. Então, chegou um ponto que engargalou. Eu não conseguia tratar a quantidade de demanda. Aí, superei a objeção e o medo de contratar. Contratei os primeiros vendedores. Deus me abençoa muito, eu consegui ensinar a galera a vender, não sei como. A V1 tinha quantos vendedores? Essa primeira versão? Quatro. Eu lembro que eu fazia gestão comercial assim, ó. O cara chegava na empresa e eu dava um papel pra ele, assim, branco, dava uma régua e uma caneta e mandava ele fazer 30 quadradinhos. E eu falava, todo lead que você falar, toda pessoa que você falar, você vai escrever o nome, você vai dar uma nota de 1 a 5, depois eu descobri que o nome chique disso é potencial, temperatura de fechamento, e você vai escrever a profissão do cara. No final do dia eu vou sentar com você e nós vamos ver. Ah, não, CRM tem... no papelzinho mesmo. CRM no papelzinho. Entendeu? Antes da planilha, cara, nem a planilha aí. Direto pro papelzinho. Não, não tinha planilha, eu sabia que era planilha. Na raça de verdade. Aí, tipo, acabei conseguindo fazer os caras venderem, porque depois de uns 6 meses eu vi, pô, essa galera junto vende mais do que eu, vou pôr mais vendedor, né? Irado. Aí depois de um certo tempo eu pensei o seguinte, se eu conseguir ensinar os vendedores a vender, será que eu consigo ensinar alguns vendedores a contratar e tocar vendedores? Aí cometi um erro clássico, peguei meus 4 vendedores, meus 4 melhores vendedores, falei, agora você vai ser um supervisor de vendas. Promovidos à incompetência. Dos quatro, eu perdi 3, um eu consegui recuperar fazendo a seguinte parada, né? Eu criei um novo nome, que foi assim, agora, executivo de vendas. Ao invés de parecer ali, voltar pro cargo, não, agora você vai ser um executivo de vendas. Aí eu consegui salvar. E ela ficou na empresa há alguns anos, Renato o nome dela. Legal. Então, aí depois de coordenador, fui tendo gerentes, até que eu cheguei a ter a diretora comercial, a Alexandra, o gerente comercial, os coordenadores, tinha 8 a 12 vendedores em cada time, o time de pré-venda, que a gente chamava de CAT. Legal. Então, assim, eu acho que vendas é o motor, né, da empresa, é o coração. Qual que era o EBITDA que vocês tinham lá na época, quando chegou no ápice? No auge, nosso EBITDA ali, ele tava dando, Denner, vou te falar, cara, uns 20%, 22%. Eu não tava feliz com a nossa margem, não, por ser serviço, pra te falar a verdade. Não. 150 milhões de receita pra uns 30, 32 milhões de EBITDA. Mas pensa comigo, né? É um bom EBITDA com quase 200 vendedores.
Por que eu tô te fazendo essa pergunta? Porque muita gente acha que botar o time de vendas vai acabar com a margem. Né? E nesse caso aí, tu conseguiu preservar uma puta margem. Alavancagem. É, sem necessariamente aumentar o time de vendas, aumentar a receita do negócio e não prejudicar a margem. E o ticket médio da minha venda, não sei se era alto ou não, pergunto a opinião de vocês, era mais ou menos uns 2.500. É razoável. Era 2.500. Mas era uma venda transacional, não era uma... Não tinha recorrência, Não tinha recorrência. Uhum. Então tinha mês que a gente puxava 12 milhões ali de vendas, era na raça mesmo. Todo mês tinha que vender de novo. Foi um erro estratégico que eu assumo. É. Eu acredito que eu deveria ter desenvolvido outros produtos. Nós, né, na operação. Mas como eu tinha mais, né, a condução do planejamento estratégico e tal... É, porque o meu pai estava muito focado no palco, enfim, eu até assumo mais essa responsabilidade. Eu acho que a gente deveria ter desenvolvido mais produtos de recorrência, mais coisas de tech e tudo mais, mas a gente acabou se embebedando, vamos dizer assim, né, naquilo que a gente estava fazendo bem e estava rampando e estava funcionando. E tu pensou em abrir mão desse time comercial, partir para outro funil de venda automática ou sempre manteve o funil de venda com o vendedor? Não, nunca pensei. Lançamento, nada disso? Eu combinei outros modelos, né, então a gente tinha canal. Que canais a gente tinha? Para mim, a venda em evento era um canal, né? A venda que você faz oferta no palco e tal. Uhum. Então a gente tinha um evento front-end, que era o Desperte Seu Poder. Uhum. Então, vendia baratinho para fazer um upsell lá. Exatamente. E aí, o ticket médio desse daí era tipo 797, 997. Tá. Então, isso que do deu. Do evento ou do evento? Do evento, né? Do evento. Do upsell, e aí, lá no pitch. 8, 9 mil. Uhum. Aí faz sentido. O ticket médio dos pitches. Né? Legal. E o front-end, às vezes, dava prejuízo. E esse tu vendia com vendedor também? Vendia com vendedor também. Tudo com vendedor. Mas também tinha uns lançamentinhos com infoproduto e tal, mas eu acho que assim, a nossa vocação era o inside sales e também as ofertas nos eventos. Então a gente nunca conseguiu fazer rampar muito os lançamentos, não. Parece que era muita coisa competindo no nosso pixel de... Por exemplo, teve uma época que a gente chegou a ter 27 produtos, né? Caralho. Tinha leader coach, coach em venda, 6 tipos de MBA, formação em coach, inteligência emocional, oratória, um monte de coisa, né? Várias soft skills e tudo mais, né? Porque o conceito de coach, na verdade, ele deu uma amplificada, assim, é desenvolvimento humano. Uhum. E aí a gente sentia isso. Às vezes eu tinha 6 cursos numa cidade e a gente sentia ali que competia um com o outro, né? Então... O pixel não sustentava, o meu público quente ali não sustentava, eu acabava subindo o custo por lead, eu tinha que ir para público frio, trazia um lead piorzinho, impactava no CAC, mas aí você vai brincando ali com os números, eu acho que é muito teste, né, cultura de teste, de implementação, buscar conhecimento também, eu lembro que até 2014 eu fui muito intuitivo, aí depois eu comecei a estudar, receita previsível, conhecer mais o mundo ali das startups, entender que o que eu fazia tinha um nome, site sales, falei, caramba, que legal. Veio a rampada do negócio. Ou não, já veio só pela veia artística que você estava acumulando até 2014. Não. Ali já tinha uma rampada grande? Já tinha uma rampada percentual, mas não monetária. Perfeito. O que eu quero dizer com isso? Sei lá, em 2014 a gente fez uns 30 milhões no ano. Então o crescimento percentual ano a ano estava bom. Mas foi de 2014 para 2019 que a gente adicionou 120 milhões. É isso. É. No bolso, né? No bolso eu acho que não. Mas de valor, de impacto, claro. Né? Que é isso, por isso que eu falei que essa margem EBITDA me incomodava um pouco, porque eu lembrava, pô, em 2016, 2017, última linha mesmo, assim, 2018, parece que eu e meu pai, a gente colocava mais dinheiro no bolso, porque a gente chegou a ter 40%, 50% de margem, né? Eu acho que crescimento suga margem, suga caixa, tá bom, quando não é tecnologia. Você está transformando margem em growth, né? Isso. É sempre um cobertor. É isso aí, perfeito, perfeito. Mas tu acha que isso foi um problema? Porque, não. Porque o que acontece, às vezes, é um caso clássico da V4 lá. Às vezes o cara está investindo pouco, ele está tendo um puta ROI. E aí ele começa a investir mais, começa a derrubar esse ROI, natural. Só que, cara, às vezes é muito melhor tu ter um ROI 2 sobre 200 mil, por exemplo, investido, do que ter um ROI 20 sobre 10 mil, sobre 1.000, sobre 2 mil, sobre 5 mil. Então, é tipo a margem da Magalu, é uma margem pequenininha, mas é de bilhão, sabe? Do que o cara às vezes tem uma margem de 3, 4, 5 vezes mais que a Magalu de um negócio pequenininho, né? É uma discussão estratégica que eu já tive com algumas pessoas, tipo assim... O que você prefere? Nos dois cenários, tu vai dar 10 milhões de EBITDA
no final do ano. Tá. No cenário 1, você tem, por exemplo, 20 milhões de receita com 50% de margem EBITDA. Uhum. No cenário 2, você tem lá 50 milhões de receita com 25% de EBITDA. Uhum. Aliás, com 20% de EBITDA. Uhum. Eu prefiro 50 milhões de receita com 20% de EBITDA. Eu também. Apesar da maioria das pessoas pensarem e falarem assim, mas pô, você tem um modelo de negócio mais pesado, mais dor de cabeça, abre aspas, fecha aspas. Mais gente. Mais gente para pôr a mesma grana no bolso. Mas eu acho que você tem muito mais força competitiva. Eu acho que você tem um negócio muito mais estruturado. Mais estável. Sólido, mais estável, né? Porque senão tu vira um barquinho numa tempestade que qualquer porrada te derruba. Agora, se tu, por exemplo, se a tua empresa é maior, pô, tu tem mais headcount, é um problema, mas a mesma coisa é uma vantagem, porque tu vai ter mais liberdade. Isso. Né? Tu tem mais pessoas para resolver os problemas do negócio, senão vai acabar respingando coisa em ti se o time é menor também. E tu depende menos de cada indivíduo também. É, né? Tipo assim, o cara sai, outro precisa cortar, qualquer coisa acontece. Tu tem dois vendedores, três vendedores. Aí tu, meu resultado é X. Pô, mas será que esses vendedores são bons mesmo? Porque se tu tivesse 16, poderia ou comparar. Se tu perder um. Se tu perder um vendedor, pô, é 30% do resultado no cenário de 3. É a mesma lógica da V4 não ter dos grandes clientes. É, nunca ter focado em grandes clientes, porque se eu tenho grandes clientes, um cara representa muito da minha receita. É, eu lido com os grandes clientes da V4, mas se perder todas as contas, a gente vende o mesmo MRR em meio mês, um mês e pouco, duas semanas ali. Eu acho que então, concentração de resultado é ruim pra tudo, né? Carteira de clientes, people também. Investimento. até o próprio hoje, né? Eu tenho o grupo acelerador, e aí uma das empresas do guarda-chuva é o Acelerador Empresarial, que é uma empresa de educação empresarial, que hoje tem, eu acho que hoje ainda tem uma dependência de mim, né? Eu quero transformar essa dependência em relevância estratégica. E isso é um risco, né? Isso é um liability, isso não é positivo. Então, tem muita empresa que na crise da Petrobras lá quebrou, porque 80% da receita vinha da Petrobras. Então, às vezes, você tem um time de vendas enxuto e aí você tem um, dois vendedores estrela que faz 70% do seu faturamento. E vai que Deus me livre, né? Vão bater na madeira, os dois têm um acidente aí, né? Então, eu acho que essa pulverização do resultado... Diminui substancialmente risco. É importante. Ah, eu tenho uma dúvida quando a gente fala de ter lá 200 pessoas em vendas, em side sales, que tu chegou a ter isso, né? Considerando marketing, tá? Marketing e vendas. Tá, ok. 100 closers, uns 50 SDRs e uns 50... Marketing. É. Legal. Digamos, pra mim é uma coisa só, eu sempre tratei muito isso. Assim. Eu até, não, nesse caso, até na minha pergunta, não vai importar muito a posição, mas é mais a lógica, a essência da pergunta, que é tipo assim... Quando tu tem muitas pessoas na tua gestão, tu começa a aceitar pessoas médias, tipo vendedores que vendem abaixo dos teus superstars, porque eu preciso de volume de gente, ou tu sempre mira em ter gente que vende muito, que é superstar, sabe? Cara, essa pergunta eu não vou responder. Brincadeira. Não, eu fiquei na dúvida, fiquei, caralho. Que pena pro ouvinte. Eu não vai poder dizer pro time de vendas de agora, não tô brincando. É por isso que eu concentro gravação de podcast no dia. Hoje é o último do dia, então tô mais afiado, mais brincalhão. Me perdoa se eu exagerar. Qualquer coisa você me dá uma cotovelada aqui. Chuta beleza, a perna dele ali. Então, mas assim, ô Guilherme, eu acho que se tu quer crescer o time muito rápido, você vai ter que aceitar um pouco mais de mediocridade. É um trade-off, eu acho que não tem escolha certa ou errada, é só uma questão de escolha mesmo e você saber os prós e contras de cada escolha, entendeu? Uhum. Então assim, todas as vezes que eu acabei, tipo assim, caindo na cilada, não, vou sair de 20 para 40 vendedores, não foi bom. Por quê? Porque você baixa um pouco, né, a barra da seleção, o filtro, você não consegue fazer um bom onboarding, você não consegue rampar os vendedores. Então teve umas três vezes na minha jornada que eu lembro assim, pô, o motor de marketing afiado, consigo dobrar a levantada de mão, então vamos rampar o time comercial porque o gargalo tapou o vendedor, bota muito de uma vez. Acabei quebrando a cara. Eu acho que o crescimento gradativo e progressivo assim, ele é mais saudável. Mas eu não acho que tem certo ou errado. Agora, cara, se você quer pôr 50 vendedores de uma vez, se você quer só superstar, difícil encontrar, né, velho? Mesmo que você... Acho que depende muito do setor, do momento de mercado, da dinâmica, competição. Às vezes é positivo você tomar esse tipo de decisão de crescer rápido, dominar mercado. Sim, sei lá, sim. Até pegando uma estratégia à la Uber,
Uhum, Airbnb, lota de gente, lá no Bank, lota de gente. Winners takes all. Winners take all. Mas é porque é um lance que o cara fala, né? Às vezes o crescimento detrimento da eficiência, né? Exato. Então vou priorizar a velocidade do que a eficiência. O Denner só engasgou ali na palavra pra ver se a gente tava ligado. Agora, uma vez eu tava trocando uma ideia com o Israel da Melius, que ele foi lá no Giants, lá nosso grupo lá de empresários que fazem mentoria com a gente, e tipo, o Israel tá falando um negócio assim que eu achei até um pouco extremo, mas é a estratégia dele, assim. Ele falou que uma vaga lá pra ser preenchida na Melius estava durando em média tipo 90 dias, cara. É verdade, eu ouvi isso também. Surreal. E ele falou, cara, os meus stakeholders, conselho, todo mundo bota pilha pra diminuir esse KPI aí, só que eu não abro mão da minha cultura, não abro mão da barra lá em cima. Então tudo é um trade-off, eu não acho que ele tá errado, eu acho que ele tá um pouco extremo, né, mas também quem sou eu pra falar, o cara dos CEOs brasileiros mais fodas e é uma tese que ele tá comprando, né, tipo... Parte já da cultura, já é intrínseca. É. A gente tá um pouco mais pra esse, um pouquinho mais pra esse lado, mas também não tão extremo, assim, a gente não leva tanto tempo pra contratar, mas... Eu tenho repensado isso, porque... Ele vai travar o crescimento, sabe? Não tem então, ele jeito. Trava um pouco, é. Eu fiz uma call ontem com o Israel, e ele tava terminando o onboard com 50 pessoas. Então, talvez ele tenha até flexibilizado agora, sabe? É, talvez. E ele falou, puta, meu, nunca fiz um onboard com tanta gente, até atrasou. E é um pouco que a gente tem sentido na V4. A gente é assim. Outro lance, por exemplo, cultura, né? Cultura é um lance que todo mundo fala que é importante, mas, pô, que cultura que é boa? Esse é um lance que a gente tem se perguntado na V4. Porque a Coreia do Norte tem uma cultura, a Coreia do Sul tem outra. Qual que é a boa? Será que a minha cultura... Será que a minha cultura não é meio Coreia do Norte, cara? Será que eu não devo flexibilizar aqui? Não tá errado, sabe? Acho que isso é meio que perguntar, tipo assim, qual idioma que é o bom? É. Exato. É muito uma questão de identificação e daquilo que conecta, assim, né? Daquilo que acredita, que vem muito, acho que, dos founders e tal. Mas às vezes o founder é um cuzão, cara. E aí? É. Aí a empresa fica um cuzão e não rola. O Denner tá com uma síndrome de um problema de existencial aqui, gente. Tem que pôr um CEO pra tocar e parar de encher o saco, né? É que eu vejo que tu tem que flexibilizar. Isso é, pô, pensa assim, a galera que fundou a XP lá, versus o momento ACD que o mundo vive, a XP não contratou essas pessoas contratadas em Porto Alegre, sabe? Até porque a escala é outra, claro. Talvez em cada momento do ciclo que você tá, ciclo de escala, você possa ir um pouco pra lá, um pouco pra cá. É. Mas a cultura é fundamentalmente a mesma. Depois que contratou... alguns elementos da essência, né? A essência, ela tem que ser mantida. Mas a empresa perde a autenticidade, minha opinião, e aí pode ser o início do fim, né? E normalmente é um reflexo do founder, de fato. É, depois que contratou o Ricardo aí, e aí embaçou, né? Aí é o início do fim. Ou o início de algo muito maior. Mas é realmente muito importante esse tema da cultura para conectar as partes da empresa e até conseguir fazer esse tipo de crescimento que você tá nos contando aqui. Tenho certeza que você, poxa, sempre foi muito presente ali. É, e tem um... Sempre imprimiu muito um pouco do que você acredita e do teu pace. Do meu estilo, né? Isso. É, apesar que meu estilo é terrível, né? Se bem que depois que eu casei... Não, fusão também? A minha esposa, não. Aí eu tô falando do visual mesmo. Hoje eu dei uma despiorada boa, porque a minha esposa teve um milagre na minha vida. Né? Tem um negócio também que chama rica vírus, cara, que você vai ficando... Mas assim, tem uma parada da cultura que eu acho que a galera, às vezes, não se atenta muito, que assim, a cultura, beleza, cada empresa tem a sua, é a personalidade da empresa e tudo mais, mas a cultura, ela tem que meio que, a cultura tem que ter fit com o modelo de negócio e a estratégia competitiva. O que eu quero dizer com isso? Pô, V4, nosso negócio é vender o seu. Então, cara, tem tudo a ver com venda, com hustler, com growth, com ir pra cima, né? Não adianta eu pôr velocidade, ousadia, né? Tipo, seu quiser colocar uma cultura, tipo a cultura da Eduz, uma das empresas que eu tenho participação, que é uma cultura bem humana, assim, sabe? Bem soft, sabe? Bem a Eduz não, tipo, a Eduz não tem meta. A Eduz é muito humana mesmo, assim, cara. É capaz de, sei lá, a pessoa trocar 10 vezes de posição ao longo de 3 anos, mas é muito difícil ser demitido na Eduz, assim, sabe? Então, é uma coisa assim que tem um outro ritmo, né? Uma outra essência.
parece que não ia combinar com a V4. É, uma outra história que eu conto para exemplificar esse ponto que eu quero trazer é assim, imagina que você tem uma empresa de terceirização de serviços para idosos, uhum, que faz home care, tipo fisioterapeuta, cuidador de idoso, enfermeiro e tudo mais. Aí tu bota na cultura dessa empresa assim, faca na caveira, vamos pra cima. Tipo, tu vai matar os velhinhos lá na entrega, entendeu? Manda, caralho. Então tem que ser uma empresa mais people, mais humana, justo, mais generosa. Então eu acho que aí a galera tem que se ligar nisso. Tipo, a cultura ela tem que estar alinhada com a estratégia competitiva, assim. Não pode fazer um Frankenstein ali. Então tem uma indústria. Ah, não, vou meter uma cultura startup, velho. Vai ter umas cervejinhas ali, vai ter gestão libertária. Hospital, a, a galera vai chegar a hora que quer, entendeu? Zero controle, liberta as pessoas pra ter autonomia. Você tá ferrado, né, velho? Vamos pôr fogo no seu parque industrial. Mas dentro dessa. Transborda pro cliente final, né? A cultura transborda pro cliente final. Sim, sim, sim. E dentro que é um grande case disso, né? E dentro da nossa cultura, daí, no fim das contas, será que a flexibilização ela combina com o que a gente quer, os objetivos, a missão, tá ligado? O que me incomoda, às vezes, é o processo de julgamento da seleção, né? Tipo, beleza, minha cultura é hustler, hardcore, não sei o quê. Como é que eu identifico isso? Porque não tem, fácil. Tem um quê de o cara vai dizer tudo que eu quero ouvir, dependendo da pessoa, né? Ou eu vou tentar fazer perguntas pra presumir que o cara se encaixa nessa cultura. Sabe? Com eventualmente usando uma base de pessoas que já estão na empresa que às vezes nem quer dizer nada. É. Né? Tipo, você mesmo vai enviesado pro processo seletivo porque você quer encontrar aquilo, né? Exatamente. Então, às vezes você vai criar circunstâncias, a pessoa nem tem, mas como você criou as circunstâncias, parece que ela tem, né? É. E eu acho que esse lance da cultura... Boa reflexão. E da visão do cara, por que isso é importante? Porque um ambiente de alto crescimento, vamos dizer que seja essa a escolha da pessoa que está nos ouvindo, normalmente vamos dizer que seja uma consultoria para V4 aqui no podcast de novo. É uma conclusão, ideia. Assim, é um fato, assim. Como é um ambiente de alto crescimento, ele vai ser um ambiente de alta pressão. E aí, tem certas pessoas que às vezes são qualificadas, mas elas não sobrevivem nesse ambiente. Esse é um ambiente de alto crescimento. Tipo, um hospital ou uma casa de idosos, ela não vai ser uma empresa que normalmente vai ter um alto crescimento, sabe? Mas não necessariamente, viu, Daniel? Lá na Eduz... Sei lá, esse ano a gente vai crescer uns 500%. Uhum. E não tem um ambiente de alta pressão lá. Uhum. Tudo bem, talvez cresceria mais se tivesse, mas no médio e longo prazo gera elementos nocivos. Mas tem algumas empresas tipo a Zappos. A Zappos growthou muito, foi vendida por um bip pela Amazon e tal. E até onde eu sei, pelo que eu li, pesquisei, já fiz aquela visita na Zappos em Las Vegas, li lá o Delivering Happiness do Tony Hsieh, já conversei com pessoas que trabalharam lá. Também não tinha um ambiente assim de pressão, sabe? Igual hoje, eu acredito muito na meritocracia, eu acho que tem que ter algum nível de pressão. Eu acho que o que não desafia as pessoas não transforma. Mas existe um ou outro experimento aí, eu acho que é mais raro e mais difícil dar certo, né? Mas o que você falou é isso. Eu acho que tem um nível que o ambiente possa ficar tóxico ou esse tóxico faz parte também dessa cultura? Não, eu acho que dá pra ter pressão sem ser tóxico. Como é que como identifica? Como identifica? Que eu tô tóxico. Como é que é pro... Exato. Cara... Feedback, cara, ciclo de avaliação. Bem importante nesse momento. Mas como eu vou saber que a pessoa... 360, né? Que a pessoa é mole, porque tem gente que tá vivendo bem nesse ambiente e tem gente que não vive. Como é que tu vai saber se é a pessoa que tá, não tá habituada à cultura, uhum, ou o ambiente que tá de fato errado e as outras pessoas estão... Na hora da contratação, você pega o cara assim, 02! Puta merda! 02! Tu vai aguentar a pressão nessa empresa, 02! Eu vou pegar... Foi mal. Funcionou. Perdão. Esse no vídeo vai ficar lindo. Perdão. Não, a minha cara, se ele pegou, ficou ótimo. Assim, vai bater. Foi deu pra ver, perdão, que ninguém perdão, da mesa realmente pulou assim. Tá, não, todo mundo acostumado com a pressão, cara, tá ligado? Eu sou cliente XP há muito tempo. Tá? A grande parte do meu portfólio tá na XP, por favor. Porque não toda parte. Porque a gente tem que diversificar.